Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e hoje continuando o nosso gameplay gravado, né? A nossa série gravada de Assassin's Creed Mirage. Nós estamos aqui em Bagdá já, concluindo missões principais, mano. Então vamos fazer aquela sincronia deliciosa e a gente já vai pro gameplay propriamente dito. Vocês estão bem? Como é que vocês passaram de ontem pra hoje? Só alegria? Galera, lembrando que esse é o segundo capítulo, tá? É o segundo episódio. Caso você não tenha visto o primeiro episódio, é importantíssimo que você vá... Mano, a gente já começa roubando, né? Putz, Kalil é safado demais. É importantíssimo que você veja, tá? No comentário fixado nós temos o link da playlist pra você ver a série completa. Que delícia, vambora. A gente tem que chegar ali de alguma forma. Deixa eu dar uma olhada aqui. Cara, o maluco tá por aqui. Vamos ter uma visão mais ampla. Ó, tem uma chave ali, ó. Não sei pra que que serve, mas vamos pegar também. Ó, a ave drone é boa pra isso, mano. Pra marcação. Muita gente torce o nariz pra ave drone. Eu particularmente acho ela uma mão na roda, cara. Quando a gente precisa, tá ligado? Ó, tem um baúzaço ali, hein? E se pá, mano. Ó, se pá a chave, a gente vai pegar pra abrir isso aqui, ó. A chave que tá no maluco, né não? Ó, tem mais um cara ali, beleza. Eu acho que tá todo mundo marcado. Acho que é isso. O cara tá com dor de dente, mano. Eita, nós. Dor de dente é triste, hein, NPC? Boa. Oh, delícia! Não mata. Quase, mano. Ó, tá vendo ali, galera? Olha a clássica missão de escuta, mano. Olha que louco, tá vendo ali?
Ai, que delícia, irmão. Que delícia. Vamos lá. Vamos lá para escutar a conversa deles. Deixa eu ver qual esconderijo. Aqui, ó, o feno. Eu já vi isso. Você e o escriba vão se dar bem algum dia? Acho que não. Aquele homem acha que pode falar qualquer coisa só porque tem uma patente alta. Se ele entrar no meu caminho, vou matá-lo. E quem vai registrar os prisioneiros? Você? Não consegue nem fechar suas braçadeiras. Quem dirá escrever? Se isso nos ajudar a nos livrar daquela matraca, vou aprender. Eu já vi isso. Você e o escriba vão se dar bem algum dia? Acho que não. Aquele homem acha que pode falar qualquer coisa só porque tem uma patente alta. Se ele entrar no meu caminho, vou matá-lo. E quem vai registrar os prisioneiros? Você? Não consegue nem... Eu já vi isso. Você e o escriba vão se dar bem algum dia? Acho que não. Aquele homem acha que pode falar qualquer coisa só porque tem uma patente alta. Se ele entrar no meu caminho... Tá, eu acho que deu, né? E quem vai registrar os prisioneiros? Você? Não consegue nem fechar suas braçadeiras. Quem dirá escrever? Se isso nos ajudar a nos livrar daquela matraca, vou aprender. Vou logo depois da oração de Fatima. Tente não se atrasar. Vamos com calma que vai dar bom. Tá ali, ó, o que a gente quer. Cara, o maluco foi até ali, mano. Poderia ter pego ele ali, hein? Beleza. Os aposentos de um escriba. Precisamos da chave do malucão ali, ó. Aquele homem parece um escriba. Ei, o que foi isso? Vem cá descobrir. Eu vou guardar isso pra você. Aê! Isso aqui é um baúzinho. Uma lista de prisões. Todas com diferentes marcas. Tá, caso encerrado. Vamos dar uma olhada aqui na investigação. Beleza. Agora só nos falta esse aqui, ó. Encontrar com Bash. Vambora. Thank you.
Ter certeza que não tem ninguém aqui, né? Opa! Nossa, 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 nossa! Deu ruim. Você vai pagar! Longe de mim! Não era essa a ideia, mas ok, deu bom também. Lembrança gloriosa. Sou um soldado e um homem de poucas palavras. Mesmo assim, vou tentar descrever a visita do embaixador. O palácio inteiro reluzia com esplendor. Tapetes deslumbrantes amaciavam os caminhos e tal. Bom, nada demais. Tá, ali tem coisa importante. Mas eu vou pegar depois, porque daí eu gravo em vídeo, mano. Galera, eu tô tão feliz jogando esse game. Sério mesmo, cara. Tô me sentindo Assassin's de novo. Vamos pro quebra. Segura essa bomba aí, cara. O Bassin é brabo. Preciso pegar a habilidade de recuperar minhas facas de arremesso, cara. Cara, olha esse lugar. Pode se mandar daqui. Uma sucessão difícil. Quando um calife morria, morria, outro sucedia imediatamente, às vezes, porém, tomar essa decisão era uma tarefa complicada e perigosa. Vão pausando aí pra vocês lerem, tá, galera? Eu leio tudo depois, em off. Pausa aí, vai vendo. Que é o nosso Discovery Tour dentro do próprio game, né? Isso é legal.
Eu tenho ponto? Deixa eu ver se eu tenho ponto. Não, não tenho ponto. Pera aí. Não quero você aqui. Nossa, achei que os caras iam tretar, mano. Olá. Saudações, senhor. Vou ver se tem alguma coisa aqui, mas eu acho que não tem. O que você tem aí hoje? Dá uma olhada, por favor. Vai um trato no seu equipamento? Talismã do escaravelho, olha aí. Vamos vender as coisas que a gente tem. Sempre bom. Bastante não, não. Útil. É, mano, preciso achar um farm logo de dinheiro aqui, porque... Dinheiro aqui é escasso, hein, mano. Os caras pagam muito pouco nas coisas. Posso ajudar? Eu preciso partir. Até mais. Viajantes! Acabaram de sair do bazar e estão cheios de mercadorias! Não sabem como levá-las de volta? Então procurem a Sif, o vendedor de Deus. O que você está vendo? Tá por ali, ó. Mano, a galera falando em árabe, né, meu? É muito legal, velho. Cara, olha isso, mano. Total Assassin's Creed 1, mano. Olhando no bolso da galera, ver quem tem, quem tem um dinheirinho. O aliado de Ali Bash, pode ser que ele saiba mais. Vou procurá-lo perto do porto. Quem está ao lado dele? Acho que é Bash reunindo aqueles homens. Diminuíram nossos números. Nos dividiram. Ainda assim, estamos aqui. E enquanto respirarmos, essa luta continua. Afiem suas lâminas. Peçam a orientação de Alá. Hoje, eu vejo uma grande vitória no horizonte. Você é Bash? Estou com Nur. Você o conhece, não é? Eu o conheço. Na última vez que o vi, ele estava sendo perseguido. Ele sobreviveu? Olha o traje dele, que louco. Mais ou menos, mas está seguro. Canalha teimoso. Qual é o seu nome? Bassin. Muito bem, Bassin. Você tem alguma lâmina além dessa faca de manteiga? Eu acho melhor você andar com alguma coisa maior. Pra quê? Você vai procurar Ali? Na verdade, não. Esses são só metade dos meus homens. O resto está preso no porto, mais à frente. Talvez você não tenha homens suficientes para um ataque. Se quiser salvá-los, nossa abordagem tem que ser cuidadosa. Eu vou, em silêncio. Mande os homens esperarem e levarem quem nós libertarmos. Gente do seu tipo pensa igual. Mas é mesmo um bom plano.
Vamos na mocó. Megui. Tá ali. Cara, águia drone é uma mão na roda, na moral. Se lembra do meu tio Carinho, vendedor de perfumes? Sofreu. Tá, acho que é isso. Vou marcar a galera porque é importante. Tem um ali com chave. Acho que marcamos todo mundo, menos quem tá no barco. Não, tem um aqui, ó. Nossa, tem uma galera ainda. Nossa. Olha o lance aqui pra derrubar, olha que legal na fuga. Muito obrigado. Vá pras docas, procure Bash. Cara, se derrubasse aquela pedra, ia cair em cima da cabeça daquele maluco ali, ó. Ia ser perfeito. Ah, o que será isso? Pode vir, amigão. Não, pera! Oi, caramba. Ei, morre. Espera só um... Ah, meu Deus!
ele. Nossa, o cara não morreu? Isso aqui deve ser um malucão de elite, sei lá. Lute com mais inteligência. Além ele! Mas que brincadeira, hein? Cara, que maluco chato. Morri, cara. Caraca, que maluco chato, irmão. Por que que não matou ele o One Hit Kill, cara? Não entendi. Começa do zero. Eu acho que não começa do zero. O que eu libertei ficou, eu acho. Não, ficou não. É, começa do zero, mano. Isso é legal. Isso é legal, isso é legal. Eu prefiro assim. Ai, tem outro cara vindo lá, mano. Vamos lá, vamos ver se é NPC boa. Ah, pegou. Você morre agora. Vá para as docas. Procure Bash.
Ih, rapaz, ela... Não, não. Mano, essas mulheres dedo duro é pior, velho. Cara, já que eles alertam, a gente tem que meter um ritmo aqui, tá ligado? Pega os corpos, coloca nos lugares. Muito obrigado. Que as pessoas acabam descobrindo, cara, se assustando e... E dá ruim. Vem cá, grandão. Ei, o que foi isso? Peraí. Preciso da sua ajuda, amigo. Tem um ali, tem outro lá. Esses dois tá suave, a gente não vai precisar. Ei, o que aconteceu? Ai, ai, ai. Ei, aonde? Vamos lá. Beleza. Obrigado. Esse é o último. É sério. Preciso me encontrar com eles. Algu? Quem será Algu? É o Hassalgu. Surgiu uma complicação na minha aquisição de trabalhadores no Ocidente. Prevejo que terei poucos homens até o assunto seja resolvido. Por enquanto, qualquer rebelde, beleza. Cara, esse maluco não morre. Ah, ele é armadura. Agora eu vi, ele tá com armadura. Por isso que deu ruim, cara, aquela hora. Nossa, mano, nossa, ele vai matar de novo. A lei mandou um abraço. Que poupe do falatório. Cara, recupera a vida. O rabo entre as pernas. Caramba! Vamos lá. Aê! Rapaz! É, esse deu trabalho. Oh. Thank you.
Olha nós aqui. É melhor eu me esconder nas sombras. Galera, o erro que aparece na tela é porque eu tô sem internet ainda, tá? E aí, amigão, tudo bem? Receba. Ué, eu vou ter que voltar pro mesmo lugar? Isso é muito louco. Vem cá, moça, você tem dinheiro. Você é ótimo, Basim. Só estou fazendo a minha parte. Juntos veremos o fim do mal nessa cidade. Não procure ao Hu. Só falam dele. Nunca o viram. O que pode me dizer sobre ele? Ele alicia inimigos do califado e os obriga a cavar no deserto. Prisioneiros, rebeldes, trabalhadores. Eu não sei o que ele está procurando. Esses homens foram capturados com Ali há semanas, destinados a perecer sob a areia. O Ali não. Ele foi levado para outro lugar. Eles marcaram e nos separaram. O Ali estava em outro grupo. Queriam interrogá-lo sobre você e seus amigos. Pode me mostrar essa marca? O que você está pensando? Ali e Nu se aproximaram bastante de Al-Hul para que ele percebesse. Se encontrarmos Ali, ele pode nos levar até Al-Hul. Mas esse é só um caminho. Cara, gostei desse cara. Talvez tenha outro. Eu vou ao local onde os homens estão cavando e fingir ser uma vítima. Tá maluco? Só sou teimoso. Aqui, tome. Ficha de favor. O que eu faço com isso? É uma ficha Hidman. Quem entende seu valor, fará o que puder para ajudá-lo. Cara, o traje desse maluco é muito louco. Vou mandar esses homens para se reagruparem no moinho de água nos arredores ao norte. Uma fortaleza rebelde. Você será bem-vindo lá. Wafaka Kala. Baraka La Rufik. Beleza. Se a gente olhar agora aqui em investigação... Olha aí. Membro da ordem que comanda. Tá, a gente tá aqui ainda. Líder dos rebeldes, pista não encontrada. Tá, vamos pra sede, né? Tá bom, vambora. Ó, as fichas. Olha aí, galera. As fichas, explicando um pouco sobre as fichas. Isso é legal. Tirar uns prints aqui, porque isso aqui vai ser legal pra mim também depois. Cara, esse personagem é muito louco, cara. Gostei. Não.
Cara, andar pelo teto... Pelo teto. É, pelo telhado, pelo, né? Parkour é legal. Mas, mano, pegar dinheiro da galera é sem preço, velho. Pegar dinheiro da galera é sem preço. Que delícia. Quer ver, ó? Já vai ter alguém com grana. Olha lá, ó. Olha lá, olha lá, olha lá. ماذا يحدث الآن؟ بالنصوص درعا وكانت معك النقود فأنصحك بأسواق العباسية حتى تتأكد من أنه Isso é bom demais! Tem bolsinha aí? Usa a visão de águia lá, ó, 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 ó. Ó. Ô, moça, isso tá difícil. Maravilhoso. Vambora. Roshan e Fulag vão querer saber desses avanços. Já estamos lá, mano. Se eu estivesse no lugar de Ali, faria o mesmo. Um exército só é tão poderoso quanto o seu soldado mais fraco. Assalamu alaikum, Basi. Wa alaikum assalam, Ahmad. Como foi a sua jornada? Me chamo Abu Jafar. Ah, minhas desculpas. É nunca certo. Tem algum problema? Ainda não. No entanto, descobrimos que Ali estava mediando um acordo com Nur para fornecer recursos aos rebeldes em troca de ajuda. A ordem é um problema, sim, mas Ali estava de olho no califado. Ele iria querer que nós honrássemos o acordo. Que notícias você traz? Nosso alvo é Al-Hu. Ele usa trabalhadores e prisioneiros para cavar ao redor de Bagdá. Ali e seus homens foram capturados e marcados. Libertei-os com a ajuda de Besh, mas Ali foi levado para outro lugar para ser interrogado. Um dos rebeldes mostrou a marca dele. Se a lista de prisioneiros estiver certa, Ali foi levado à prisão do portão de Damasco. Onde esses rebeldes estão agora? Em um moinho de água, nos arredores ao norte. Vou encontrá-los e ver o que posso descobrir sobre esse acordo. Encontre Ali. A prisão do portão de Damasco é a prisão mais segura de Bagdá. Isso não será uma tarefa nada fácil, já vou dizendo. Eu vou indo. Encontre-me perto do portão na frente da prisão. Tem um momento antes de ir, Basi? Claro. Eu tenho algumas ideias que quero compartilhar. Sou todo ouvidos. Primeiro eu fiz um quadro com as informações fornecidas pelos nossos espiões pela cidade. Consulte-o quando quiser. Segundo, essas terras estão cheias de materiais para melhorar suas armas. Vá até o ferreiro Jawar aqui perto. Ele pode te ajudar. E por fim, sou seu homem para melhoria de ferramentas. Traga materiais e verei o que posso te oferecer. Olha aí, aprimorar as ferramentas, mano. Delícia. Olha lá. Uma faca, lé. Bom, é o que a gente tem, né? Então já vamos melhorar o primeiro aqui, ó. Aumenta em 2 a capacidade. Ah, eu defino. Aumenta em 2 a capacidade, aumenta a distância, aumenta o dano. Cara, no momento eu acho que a distância é o que mais me pega. Já já a gente libera os outros, ó. Faca envenenada. Ah, mano, então é aqui, galera, ó. Eu achei que a gente liberava tudo de uma vez, mas não é, mano.
Você libera... Olha lá, você escolhe de tempo em tempo o que você quer. Pô, se bem que... Ó, envenenada, lâmina pesada que desequilibra os caras. Olha lá, ó. Lâmina leve. Olha aí, cara. Ó, até pra pegar os caras parrudão. Olha lá, você manda... Ai, que louco, cara. Perfura a armadura. Dissolve os corpos das... Ô, louco! Corrosão de corpo. Olha que doido isso aqui. Legal. Legal isso aqui. Isso aqui é legal. Legal demais, por sinal. Aí quando a gente for liberando... As tochas não tem nada, né? Mas isso aqui é legal, cara. Irado. Irado, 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 irado. Criativo como sempre. Obrigado, Abu Jafar. Olha aí, encontre o cara, o Muhammad. Diagramas de melhoria. Fulad foi na frente para tentar entrar na prisão do portão de Damasco. É melhor eu ir encontrá-lo. Olha os quadros, galera, com as missões. Olha que legal isso aqui, ó. Que legal, velho. Mano, mas nós vamos fazer tudo, cara. Mas tudo. Não sofra dano, não deixa que alguém te veja. Não sofra dano, não mate ninguém. Que louco. Depois a gente vem e vai fazer tudo isso aqui, cara. Mas antes disso, talvez eu devesse procurar esse ferreiro. Qualquer melhoria seria útil. Tá, vamos lá caçar um ferreiro. Eu acho que dá troféu até se a gente pegar... Melhorar a primeira vez uma arma, né? Ah, tá aqui, ó. Ih, o cara não fala comigo? Será que ele não é o ferreiro que eu preciso encontrar? O que você está vendo? Não sei se bugou, não sei. Caraca, mano. Deixa eu fazer uma... Sei lá, vai que desbuga, né? Não sei se tá bugado também, mas vamos ver. Huh?
Ah, liberou. Tinha bugado mesmo. Muito prazer. Muito prazer. Permita-me dar uma olhada no seu estoque. Aqui é o que tem no estoque. Tá. Tenho o dom pra lidar com o fio. Olha aí, ó. Já podemos melhorar nossa espada de iniciado. Muito bem. Legal. Eu posso melhorar a lâmina. Eu sei umas coisinhas sobre lâminas. Dá pra alterar a aparência, o transmog. Mas por vai hora... querer só isso? Só isso, meu amigo. Só isso, só isso. Então já vou indo. Até logo. Achei que ia dropar algum troféu. Aqui, tão cruel e implacável quanto eu me lembro. Você já foi preso aqui? Ah, não. Eu nunca entrei. Na verdade, eu nunca nem cheguei perto. Era aqui que eu empinava a pipa, acima das paredes da prisão. Tinha um padrão único, sabe? Eu a fiz com o meu pai quando era bem jovem. Então eu vinha para cá todos os dias, torcendo para que um vento a levasse para tão alto que ele a veria e saberia que eu estive aqui. Eu nunca soube se ele viu. Sei como é essa dor. Eu sinto muito. Eu não. Essa dor forja nosso caminho. Nos lembra de quem somos, quem podemos ser. Falando em caminho, eu só vejo um. E não é convidativo. Não. Precisamos dar um jeito de você entrar sem ser visto. Isso ajuda? Onde conseguiu isso? Besh, ele me disse que essas fichas valem muito mais para as pessoas comuns. É verdade. Você pode subornar os guardas para olharem para o outro lado ou conseguir a ajuda de alguns comerciantes. Eu vou ver o que pode ser melhor. Agora vou embora. Voltarei para a sede. Wafaka Kala. Liberte Ali Ibn Muhammad. O líder da rebelião e aliado dos ocultos foi capturado e levado para prisão e tal. Cara, aqui eu acho que é a nossa primeira missão black box braba mesmo, né? Que a gente tem ali opções do que fazer. Vamos ver. Preciso dos seus olhos, amigo. Temos uma oportunidade ali. Temos outra oportunidade ali. Cara. E é isso. Vou marcar essa galera pra não dar sopa.
Tem guarda, hein? Vocês são os homens de Ali? Somos. Mas faz semanas que o vimos e todos os rebeldes se separaram. Isso é temporário. Ali está sendo mantido nessa prisão. Ali? Aqui? Achei que ele estivesse morto. Vou libertá-lo, mas vou precisar de ajuda para entrar. E quem é você? Queremos que nosso líder volte. Mas como vamos saber que podemos confiar em você? Vesh me disse que eu poderia trocar essa ficha pela sua ajuda. O que me diz? Se ele te deu isso, deve respeitá-lo muito. Vamos cuidar dos guardas. Nos acompanhe. E depois, não demore a agir. Beleza, escolhemos a treta. Não seria o melhor caminho, não, cara. Não, Kalil. Não é Odyssey, não, mano. Putz, será que ele sobe? Não. Tati. Ok, tá, beleza. Eu não estou aqui. Ali foi levado para algum lugar embaixo da prisão e provavelmente está sendo torturado. Preciso me apressar. Que delícia, né, mano? Furtividade social é delícia demais.
Beleza. Cara. Quem fez isso com você? O carcereiro. Onde ele está? Com outro. No subsolo. A morte logo virá buscá-lo. Ele pode estar falando do Ali. Tomara que não seja tarde. Nunca pensei que demônios pudessem andar na Terra. Mas é mal. Não perco a esperança. É isso que o carcereiro quer. Quer beleza! Ele já nos destruiu. Mano, olha a faca cravada no maluco, isso é muito legal, velho. Chave, chave, chave. Cara, tudo precisa de chave. Posso continuar fazendo isso, seu canalha? A questão é... Você pode? Vamos.
braço. E quem é você? Bassem, sou amigo de Noah. Vamos guardar os detalhes para depois. Eu tenho que tirar você daqui. Fique calmo, Azizi. Não podemos ir embora ainda. Preciso entrar nos aposentos dos guardas. Pra quê? Você está atrás de Al-Hul, não é? Os guardas dessa prisão servem a ele. Eles fazem turnos para escoltar grupos de prisioneiros para cavarem à noite. Se descobrirmos as ordens deles, podemos saber para onde Al-Hul está indo. Isso é um motivo bom para você? Fique perto de mim. Agache-se. E não... Ai, Bassin, eu sei me defender. Sério? Com o quê? Vamos tentar não nos atrapalhar. Me diga, Bassin, eu tenho que saber. Como você chegou aqui embaixo? Fácil. Encolhi a barriga e passei pelas rachaduras. Considere um elogio. Sei que o seu tipo gosta de ficar no escuro, mas... Mesmo o maior ladrão do mundo teria dificuldade. Ali, um dia eu vou te contar sobre meu passado. Aí você vai entender. Estou curioso. Né? Não, não, não. Vamos ter muito tempo. Quebrem! Ali! Eu ouvi! Ali, perto da armadura! Corra! Encontrei! Leve para Rocham, minha mestra. Ela está com seus rebeldes na fortaleza do Moinho de Água. Vou atrasar os guardas. Agora vai! Ali! Pedindo ajuda! Alarme! Ai, ai. Ninguém vai me parar. O que foi isso, mano? Uma ajuda seria bem-vinda. Vai pro inferno, diabo. Golpe de socorro. Se eu tivesse uma bomba de fumaça, mano, era 2 minutos. Vou colocar sua cabeça no espelho. Me ajuda! Eu sei que tá me atrapalhando aqui, né? Vem,
precisa, tá, galera? É só fugir, mas eu quero brigar com esses caras. Uau! Bom, eu acho que agora é melhor fugir, né? É, melhor fugir. Os guardas estão em alerta. Até a situação mudar, não posso me reagrupar com Ali. O risco é muito grande. 2 pontos de habilidade e, obviamente, a gente vai dar uma olhada. Aumenta 1 ponto de elixir. Não. Beleza. As coisas que chamam de arte hoje em dia. Olha, dedo duro, velho. Eles estão me procurando. Nossa, a gente tá só o pó da rabiola, mano. Saudações. Saudações, senhor. Posso ver as mercadorias? Por favor, fique à vontade. É isso aqui, nunca ó. Nunca se sabe quando isso vai ser útil. Vendido? Vai ser só isso? Só isso, querido. Só isso. Eu só preciso. Pra nós vazar. Fique bem, Sahib. Pronto. Eu já levei pior. Vou passar. Calma, amigo. Eu preciso, Mario já se reagrupou com os rebeldes. Roshan deve estar lá também. Que legal isso, né, cara? Tipo, a gente tem que limpar nossa cara, digamos assim, pra poder continuar com a missão. Não era isso que eu queria, não, velho. Isso foi estranho.
Deixa eu ver. É, caminho novo, lugar novo. Prisões. Olha a chave, mano. Bizarro, né? Deixou uma cicatriz feia. Portões de Bagdá. Podem tirar foto aí, galera, ó. De boa. Tirar foto. Pausar o vídeo, né? Devo dar os devidos créditos, pois esse homem veio me ajudar no momento mais difícil. E pelo que eu soube, não fui o único. Farei uma homenagem a você numa crônica dos nossos feitos. Mas antes, temos que escrever o final dessa história. Venha. Eu vejo que se conheceram. Só um pouco. Mas a noite é uma criança e temos muito para conversar. Quanto àquilo de que eu preciso? Nossos meios são limitados, mas prometo que ouvirei suas solicitações, Ali. Depois. Diga o que sabe sobre Al-Hu, para que Basim possa cumprir o que veio fazer aqui. Sim, sim, sim. Seus interesses antes dos meus. Mas só dessa vez. Al-Hul envia ordens aos guardas da prisão, especificando onde cavar nos arredores de Bagdá. Mas ele não usa só prisioneiros. Tem uma nota promissória de trabalhadores aqui. Pelo visto, Al-Hul também compra trabalhadores imigrantes. Quem em Bagdá poderia realizar esse tipo de atividade sem levantar suspeitas? Só existe um homem, Masud Al-Yakub. Ele é dono das saboarias de Bagdá. Arranja serviço para imigrantes. A maioria deles é persa. Então ele força essas pessoas a trabalhar nos campos de escavação sob o pretexto de garantir o sustento delas. Deixe! Ele localizou uma das escavações de Al-Hu. Fingiu ser prisioneiro. O que houve? A busca acabou não dando em nada. Mas isso não impediu os guardas de tentar nos silenciar.
Rachei a cabeça de um deles e fugi. Outros não tiveram tanta sorte. Foi tolice fazer isso, já que não levou a nada. Nada não. Al-Hu estará no caravanserai. Eu ouvi uma conversa dos guardas. É claro, comerciantes de toda parte vão lá para descansar. Se Masrud compra trabalhadores imigrantes, deve ser no caravanserai que ele conduz os negócios. Como você o descreveria? Ele é um homem grande. Gosta de adornos, como joias e seda do Oriente. Então será fácil identificá-lo. É agora, Basim. Qual é o seu plano? Será o Basim quem decidirá isso. Basim? Sozinho? Não, eu reúno alguns homens. Para criar um espetáculo leviano, seu dia de mostrar seu valor ainda virá. Mas este dia pertence a Basim. Considere isso parte do nosso trato. Basim? Vamos, né? Tô pronto. Mas não tenha dúvida que eu tô pronto, moça. Vambora. Estou pronto. Então me acompanhe. Venha, Basim. Olha aí. Membros da Ordem dos Anciões vivem vidas duplas. Eles escondem suas identidades do público e recebem um codinome. Descubra pistas para desmascarar os membros da Ordem. Eles podem ser pessoas que você achava que podia confiar. Então tá aí, mano. Al-Ghul. A verdadeira identidade de Al-Ghul é Mas'ud al-Kiab. É, mano. Vai pegar esse cara aí, mano. Olha ele aí. Ó a cara de sem vergonha. Cara de sem vergonha. Todas as pistas. Tudo nosso, fi. Ah, peraí. Um negócio que eu fiz aqui. Tá, nada, esquece. Um membro da Ordem está ao nosso alcance, Basim. E assim como aqueles que se foram e os que ainda se vão, a morte de Al-Hul será justa. Ele é um homem que se aproveita dos desesperados e marginalizados. E essas atrocidades vão continuar, porque Al-Hul é só uma engrenagem em um mecanismo maior. Um mecanismo destrutivo. Enquanto puderem, a missão dos ocultos será fazer de tudo para impedir isso. Hoje, você vai entregar sua mão, sua lâmina, para essa missão. E embora Al-Hul seja seu primeiro alvo, não será o último. Acredito nisso. E em você. Apesar do meu estoicismo e minhas lições difíceis, saiba que você me impressionou, Basim. A presença da Ordem em Bagdá e outros lugares repousa em solo instável enquanto você estiver na ponta da nossa lança. E é onde eu pretendo ficar. Fico em dívida com a sua orientação, mestra. Cheia como uma colmeia. Venha, observe o tempo. Comerciantes, gado, caravanas de todos os lugares. E eu achei que os mercados de embarque eram desorganizados. Onde há desorganização, há caos. E o caos pode dar uma oportunidade. Veja o que as avenidas revelam. Reaja, mas seja paciente. E confie nos seus instintos. Hum.
Aquele é Masrut. No balcão. É igual à descrição de Ali. Estou vendo ele. Vá. Molha com o sangue do ceifado. Vou encontrar você quando terminar. Top! Acha que suas crueldades estão bem escondidas, Aru? Pois você escolheu aqueles com pouca voz, cujos gritos já sabia que não seriam ouvidos. Eles cavaram sob suas ordens, morreram em suas mãos e foram jogados fora como lixo. Tudo para vasculhar o deserto em busca de algum artefato. Agora você pechincha por carne, mesmo estando a salvo no caravanserai. Você prefere suas vítimas acorrentadas e famintas? Chegou a hora de enfrentar um homem livre. Oh, delícia! Vamos lá! Nosso primeiro membro da Ordem, hein, galera? Assassine Al-Ghul. Al-Ghul, revelado como Maz'ol Yal-Kyob, é... que nome, né, mano? É um membro da Ordem que se aproveita dos desesperados e marginalizados e os força a cavar no deserto sem um motivo aparente. Um dos modos como atinge esse objetivo é usando seu status público como dono de uma saboaria para obter trabalhadores imigrantes de modo discreto. Mano, aqui pelo jeito tem bastante coisa pra gente fazer, hein, ó. Várias oportunidades, ó. Vamos lá. Vem, é sua hora, Bassi. Lance seu olhar. Uma oportunidade ali. Outra aqui. E é isso. É sua hora, Bassi. Estarei observando. O incêndio causou barulho e muita confusão. Não pode ver um furtinho, né, Liu? Trabalho estável e bons rendimentos. E agora nos matam de trabalhar no deserto. Fomos enganados. Por favor, ajuda a gente. Me diga como eu posso ajudar. O homem que nos trouxe tem uma escritura que nos prende a Masrut. Se ele ainda não tiver pego o pagamento, deve estar aqui. Se eu conseguir livrar esses homens do serviço, Al-Ghul logo vai ficar sabendo dos trabalhadores que fugiram. Tá, mano. Encontre e fale com o chefe dos trabalhadores. Lá. Não se importe comigo. Saudações, amigo. Quais produtos você tem? Mel e marfim. E você? Interessado em trocar? Talvez. Por ora, quero procurar um pouco mais. Me ignore. O cara tá do outro lado, velho.
Olha o maluco lá, ó. Ei, você! Para agora mesmo! Espera só um. Caramba, hein, Calil. Boa, deu bom ainda. Não faça escândalo. Assalamu alaikum. Aleikum assalam. Quer frutas e vegetais hoje? Minhas romãs estão maduras e suculentas. É isso que você veio trocar? Vou pensar sobre o assunto. Caramba, mano. Cadê? Uma coisa estranha aconteceu. Será que posso usar isso a meu favor? Muito bem, viajante. O caravanserá está cheio de mercadorias hoje. Tem alguma coisa boa para vender? Só negocio com divãs. E não vendo mercadorias, garoto. Mas acho que depende do que você pedir. Eu acho que não entendi. Eu vendo homens, trabalhadores. Mas meu último lote já foi vendido. Pode mudar de ideia? Tenho moedas de sobra, preciso de homens como os seus. 15 mil. Caraca, velho, 15 mil? Turco mesmo, hein? Isso é um absurdo. Quem pode pagar tanto? É melhor guardar suas perguntas para si mesmo. Segue seu rumo agora. Se quero libertar aqueles trabalhadores, preciso roubar a escritura. Posso libertar aqueles homens agora. Onde está? O que? Escritura. Aqueles dois homens estão discutindo, mas não estão exaltados o bastante. Como posso fazê-los ficar mais irritados? Não precisa. Peguei a escritura do encarregado de vocês. Estão livres agora. Vão! Os trabalhadores estão loucos. A Lu vai perceber. Preciso estar pronto para atacar. Com certeza Al-Hu vai saber disso. Vem e assista, covarde. Ai, caramba, não, mano, não. Se aproxima, Al-Hu. Relaxa, vai dar bom ainda. Estão tudo alvoroçado, mas eu vou chegar lá, mano. Caramba, mano, aqueles dois ali vai me atrapalhar demais. Vai acabar.
Rapaz. Ai, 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 Kalil. Hora de morrer! Aí! Alguém me ajuda, cara! Que merda, cara. Cara, não tem nem como lutar contra esses caras aqui. Beleza. Será que pega, mano? Pega. Vou tocar o sino. Vai tocar nada, rapaz. Agora vamos que vai dar bom. Ali, mano, tudo nosso. O que está acontecendo lá? Isso acaba agora. Adeus. Brabíssimo. Brabíssimo. Lahana Kala. Guarde o seu ódio, Mas'hut. Sua maldade te trouxe até aqui. Maldade? A quem? Aos não iluminados? Aos fracos que condenaram os seus destinos? Dominá-los é o nosso direito divino. Nosso dever é exigir sua contribuição. Contribuição? Para quê? Para o que poderia ser. Para o conhecimento que está enterrado sob as areias. Algumas coisas deviam continuar enterradas. Não. Elas são presentes. Estão destinadas a serem descobertas. Elas falam conosco, como você bem sabe. Eu? Ah, sim. Você pode ser um oculto, mas não só isso. Eita, já começaram a cutucar o Bassi.
Caraca. Ei, pare! Você morre agora! Tá, podemos usar o foco assassino agora então? Então beleza, vamos lá. Você expulsou ela, cara. Esvazie sua mente. A busca implacável de Al-Hu às custas de vidas humanas chegou ao fim. É um dia de vitória. Não apenas para aqueles que foram poupados da crueldade, mas também para os ocultos. O grande plano da Ordem em Bagdá ainda pode ser um mistério, mas ao menos temos certeza de que o papel de Al-Hu foi encerrado. Acredito que o que procurava eram mais objetos estranhos, como aquele que eu peguei no Palácio de Inverno. O que a Ordem quer com estas relíquias do passado? E por que as guardam com tanto afinco? Você está começando a fazer as perguntas certas, Basim. Vamos encontrar as respostas juntos. Ultimamente, eu só tenho perguntas. O que quer dizer? Nada. Esquece o que eu disse. Como posso te guiar se você não falar abertamente? Eu estou tendo alguns pesadelos. Nesses sonhos, um Jin me atormenta até eu acordar em pânico e encharcado de suor. Em Alamut, eu quase me esqueci disso. Mas quando matei Al-Hu, senti a presença dele de novo. E fico aqui me perguntando por quê? Por que aqui? Por que agora? Por que eu? Muitas perguntas e nenhuma resposta. Eu queria te contar, mas... Você tinha medo que eu achasse que sua mente era fraca. Nossa fraqueza só vai até onde permitimos. Para acabar com a fraqueza, você precisa fazer o que for necessário para consertar o que causa a sua dor. Posso tirar uma folga breve? Quero procurar uma velha amiga. Nihal? Eu me lembro dela. Ela é muito importante para você, não é? É. Mas o que eu disse na última vez que nos falamos fez com que ela achasse o contrário. Isso te machuca. Então vá e cure esta ferida o quanto antes. Encontre-me na sede Harbia quando tiver resolvido essa questão. Legal, mano. Vamos lá, vamos falar com a Nihal. Se aquela era mesmo Nihal, não sei pra onde ela foi. Talvez tenha voltado para casa em Ambar. Só pegar os pontinhos aqui que a gente precisa. Já era. Procure por Nihal. Em casa. Caraca, a gente vai pra Ambar. Eu tenho... Não tenho nada lá. Ah, tudo bem. Vambora.
Ah, tá pertinho, ó. Daqui já dá pra ver, ó. Ó, do Gurigazu. Mano, olha esse céu, que lindo! E aí, minha amiga? Enkidu. O foco assassino aumentando ali, ó. Começamos com dois, então. Achei que começava com mais. Ei! Peraí! Você vai pagar! Abraço. Caramba, mano. O lugar tá tudo reservado. Olha pra lá, tio. Não vai matar, ó. Conhece nada. Escuta, pare. Não, é coisa de sua cabeça. Conhece nada, não. Você mesmo? Nihao. Eu. Não diga nada, Sadiq. Estou tão arrependida quanto você. Tenho tanto para te contar. Me sinto da mesma forma. Vamos colocar a conversa em dia. Mas antes, tenho que saber uma coisa. O quê? Por que está vestido como um camponês? Talvez eu tenha menos a te contar do que pensei. Acho que consigo entender o que aconteceu com você em nosso tempo separados. E você? Espero que não esteja vivendo aqui. Estou mais trabalhando
aqui vivendo. Com o quê? Por que eu conheço isso? Porque você já viu no objeto que encontramos no Palácio de Inverno. Fiquei tentando me lembrar dos detalhes desse desenho. Você passou esse tempo todo obcecada por esse símbolo? Por quê? Porque eu também já ouvi antes. Não sei onde ou quando. Só sei que eu ouvi. Opa! Seja o que for, ele me chama. Quero desvendar esse mistério e você também devia fazer o mesmo. Ah, claro. O dever chama. Para. Vou me lembrar disso, se isso significa que você vai passar mais tempo fora dessas paredes mofadas do que dentro. Você realmente pensa em todo mundo, não é, Basim? Araki Larrikan. A Ordem dos Anciões está longe de ser derrotada. Mestra Roshan certamente tem um plano para destruí-la. Tá. Acho melhor eu dar uma olhada nessa obsessão de Nihal. Parece que Nihal está tentando descobrir onde fica a Câmara Secreta. Tá, cara. Opa, apareceu... Opa, apareceu o fragmento no mapa? Peraí. Mentira. Ah lá! Apareceu o fragmento no mapa. É isso aí, cara. Muito bem. Ah, peraí, deixa eu ver aqui a investigação. Olha aí, cara. Vou tirar um print disso aqui que depois eu vou usar. Não era, não. O membro de Tarrabin está perto. Você. Vamos conversar. Você aí, vale. Mas que caramba, hein, tio? Morri, velho. Pouca semelhança. Esses guardas vão me encher o saco. Bem-vindo, senhor. Vamos ver o que tem aí. Dá uma olhada. Só trabalho de primeira. Tá, ainda não consigo, cara. Eu não tenho... Mais nada? Não tenho esquema. Preciso tomar meu rumo. Que a paz vá com você. Você pode ir junto. Não vai demorar. Matou o cara errado. Mano. Era pra ter matado esse de preto. Tudo bem. No problema. É melhor agir com discrição. Demônio! Chamem a guarda! Você vai pagar! Cidadão! Murtacib gostaria de lembrar a todos os comerciantes que recebem.
Ali, mais um membro de Tahabin. Eu preciso investigar. Vocês sabem quem são. Não deixem que a peste. Ei, pare! Acho que te conheço. Pegou o cara errado de novo. Outro fragmento. Evisceração! Chega das suas bobagens. Ai, não, mano. Aquilo ali é B.O. Ai. Beleza. Tem alguma coisa aqui? Tá, pegamos dois fragmentos já. De interesse descoberto. Não vi muita coisa, não. Me empreste seus olhos. Dá uma olhada, ver o que é isso aqui. Ah, ok. Precisava achar mais um fragmento aqui. Baú. Beleza.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Que bom que está seguro. Alhamdulillah. A primeira de muitas conquistas, Bassi. Só podemos torcer. Ainda há muito trabalho a ser feito. Enquanto nos concentrávamos em Al-Hu, Vlad esquadrinhou a cidade silenciosamente para descobrir onde poderíamos construir mais sedes. Encontrei moradias em 3 distritos que são muito modestos. Tabid e Rebecca chegaram de Alamut e foram para Al-Abbasiyah e Kark. Irei para Sharqiyah em breve. E eu me juntarei a Rebecca em Kark, onde a corrupção é tão comum quanto o ar árido. Fale com Abu Jafar sobre algumas coisas nas quais ele está trabalhando e depois venha nos encontrar. Dê uma olhada, Abassi. Talvez eu tenha alguma coisa do seu interesse. Ó, isso aqui é bom. O que a gente pega, galera? Zarabatana, bomba de fumaça. Mano, eu acho que bomba de fumaça é o esquema agora, hein? Eu adoro a Zarabatana, na moral, mano. Só que a gente já tem algo pra distância. A gente tá precisando de algo pra tacar no chão e sair vazado rapidão. Acho que a bomba de fumaça é o esquema, meu. Isso deve ser útil. Muito obrigado, Ahmad. É a buja... Está brincando. Só uma vez ou outra. Araka Larrikan, Abu Jafar. Se cuide. Igualmente, Bassi. Legal. A pessoa responsável por todo o mal que a Ordem já fez. É, esse aqui deve ser o centro já. Beleza. Talismã, olha aí. Talismã do aprendiz. Aê, pô. Olha o talismãzinho aí, galera, ó. Lindão, né? Talismã do aprendiz. Lindo, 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 lindo. Ferramentas. Agora a gente já tem... Deixa eu ver, não dá pra mexer nele ainda. Mas tá, bomba de fumaça. Eu já consigo subir. Ah, eu consegui então. Que momento que eu consegui, cara? O... Como é que fala? O... Oh, meu Deus do céu, o esquema. Não vi a hora que eu consegui o esquema. Eu acho que é só passando missão mesmo, né? Bastante coisa legal, mas vou me segurar. Ó, então vamos lá. Encontre e fale com Fulad. Encontre Rebeca. Tem bastante coisa pra gente fazer, ó. Vá até a sede Abbasiyah. Tem bastante coisa pra gente fazer, legal. Olha lá, ganhamos o talismã. Legal. O quadro eu não vou fazer agora. Será que é conforme... Bom... Tá, segure L2. Olha aqui, galera, ó. O ataque rápido, tá ligado, ó. Se eu meter um X aqui, ó, ele vai mandar uma bomba de fumaça no chão na hora. Sacou ali do lado, ó. Legal. Guarda!
Os guardas vão estar sempre em alerta. Chamem os guardas! Aqui! O criminoso deve! Deus, castigo! Não respeita a autoridade. Galera cabreiraça com o Bassin, mano. Tá, vamos melhorar o nosso traje, então. Que bom te ver. Sinta-se em casa. O que você tem aí? Eis o que está disponível. Podemos deixar ele mais forte. Muito bem. Legal. Mais nada pra hoje? Pra hoje nada. Mais nada. Vejo você mais tarde. Não se acanhe. Não se acanhe. Tá. Opa. Ai, caramba. Tem um verme maculando nossas ruas. Irado, mano.